pra quê? É esse posto, né, tio? Tá ligado o Caio Mata? O Caio, o da Fariblade 1000, que o tiozão anda na moto dele? Vou trombar ele aqui, tio, 8h30. Será? Não tem nenhuma carenada, né, tio? Preta? Não, não tem nenhuma. Carenada não. Caralho. Marcou com ele ou ele só falou? Que hora que é? 7h30. Marquei com ele 8 horas aqui, tio. 7h30, vou esperar o 20 então, mano. Ah, vamos esperar ele. Vai esperar? Não. Vamos esperar, caralho. Vamos esperar. Vamos parar lá atrás ali, tio. Mano, não é melhor eu parar ali pra ele ver? Mas se bem que ele vai parar de qualquer jeito. Vai parar, tio, vai parar. Caio Mata! Vai com nós, né, tio, pro rolê. Claro. Da família também. Parceiraço. Tudo nosso, nada deles. Hornet aqui hoje, fudeu, hein? Titi tinha que estar nesse rolê. Ele vê uma Hornet, ele enlouquece, caralho. Ah, então é isso aí, família. Tamo junto. Vamos esperar o Caio aqui, o Caião aqui até o próximo episódio.